É muito comum pacientes que tiveram bruxismo apresentarem desgastes nos dentes e alterações musculares. Por isso é necessário uma avaliação integrando dentes, oclusão, postura. O planejamento é essencial. Esse é o nosso maior desafio: reabilitar a musculatura e devolver um sorriso, garantindo, além de beleza, qualidade de vida. Ludmila Azevedo, Odontologia Personalizada.